Design em Alper. Olá, eu sou Gisele Pacheco, formada pela Universidade Anhembi Morumbi e pós-graduada em Designer de Interiores pela Universidade Senac há 15 anos. O meu estilo de trabalho, ele hoje é quase que 90% é contemporâneo, mas logicamente o estilo, o meu estilo também é linkado ao estilo do cliente. A gente tem que atender o perfil a cada necessidade em cada projeto. O maior desafio no projeto de um arquiteto é alinhar a nossa experiência, a nossa capacidade, estudo do nosso trabalho à necessidade do cliente. O nosso design de hoje é direto da cidade de São Bernardo do Campo, da qual eu tenho o prazer de receber a arquiteta Gisele Pacheco. Que alegria recebê-la no Em Alta. Tudo bem com você, querida? Sua cidade maravilhosa. Nós vamos apresentar um projeto residencial que foi um desafio para a Gisele, porque ela pegou essa casa no início, teve que fazer toda uma reforma para deixar do jeito que ela queria. Bom, primeiro parabéns, que eu já andei pela casa, de fato ficou um lugar muito agradável, muito rico em detalhes, que vocês vão ter o prazer de conhecer. Na verdade era uma casa, a construção existia, mas os clientes me contrataram, eu tive que readequar, ela estava ainda em construção, né, terminando, então eu readequei a necessidade dos clientes. Entrando no hall, logicamente que eu valorizei com a porta pivotante, a gente trouxe para dentro do hall para valorizar o espelho, que é sempre muito bem visto, né, muito bem quisto por todos, e eu acabo trabalhando mesmo a parede com os revestimentos cimentícios. Esse é o prisma que eu usei. É um belo destaque. São placas de cimento que pesam, chegam a pesar 10 quilos cada placa. Eu usei uma peça-chave, que é esse aparador, né? Eu usei num oliva, que também é uma cor que ela cai bem, ela aceita, ela tem uma aceitação bonita, com pés torneados, tudo para valorizar realmente o projeto. E aqui onde nós estamos, que é o living, uma sala para receber, junto com o home, eu quero que você fale da composição deste ambiente. Então, esse ambiente, ele tem no projeto um ar totalmente contemporâneo. Então, na verdade, é um clássico que não vai sair de moda, só que é um clássico com linhas retas. Porque do clássico mesmo, ele tem poucas peças como essas cadeiras no estilo Luiz XV. O restante, dá para perceber, ele é todos em linhas retas, inclusive puxa um pouco para as mesas espelhadas, que leva um pouco para o retrô. E ali eu linkei a adega, né? Aquele espaço ali era o interno da dispensa da cozinha. E que não tinha a menor necessidade, porque a cozinha já tem um tamanho muito bacana. É importante a visão do arquiteto nesse momento. Exatamente. Né? Queria que você falasse da sala do jantar, que já tem uma integração com a cozinha, pode falar dos dois ambientes, né, em conjunto. Isso, a sala de jantar, na verdade, ela tem uma integração não só com a cozinha, também com o espaço da área gourmet. Então, a sala de jantar, também existia uma porta muito pequena, onde as pessoas ficavam muito limitadas para entrar na cozinha, e o espaço lá dentro, ele era assim, muito grande. Então, o que eu fiz? Eu preferi mudar o projeto, eles aceitaram, então nós abrimos, fizemos uma porta bem ampla, para que haja uma integração. E a cozinha ficou gostosa, né? Exatamente. Cozinha receptiva. É, no caso do jantar, eu usei um estilo, trabalhei a mesa, uma resina branca, mas eu parti para as cadeiras também mais elaboradas, também torneadas, que ela lembra muito as cadeiras Tonê. E na sua área externa, que eu percebo que você usa vários elementos, dando uma harmonia completamente diferente para o ambiente. Então, sempre o espaço gourmet, ele pede materiais que falam mais com uma área assim, que na verdade assim, mais descontraída, elementos como eu usei o Vila Madá, que lembra o patchwork, que lembra muito essa história do artesanato, do azulejo português. Então, a geladeira retrô, então tudo casa. Essa cascata que nos traz um som tão gostoso da água, né? Exatamente. O trabalho da piscina, a necessidade do cliente foi de que eu diminuísse, né, o espaço da piscina, que praticamente contemplava quase que todo o jardim, né, o espaço gourmet, o quintal. Então eu diminuí e a cascata, ela traz essa sensação de praia, de barulho de água, que dá uma movimentação para o espaço, né? Na parte íntima aqui nós temos 3 quartos, né? Quero que você fale um pouco dessa composição que você fez também, que ficou bastante confortável a parte íntima aqui da casa. O cliente, no caso, o filho,
Ele é totalmente ligado à modernidade, ele é totalmente high-tech. Apaixonado por Nova York, pelo jeito aí. Apaixonado por Nova York, por tecnologia. Então, ele tudo ele é ligado, tudo ele tem. A casa toda é movida, ela é toda automatizada. Um painel de metal atrás ali dos computadores. Exatamente. Esse foi a grande graça do quarto dele. Ele realmente apostou no projeto. Eu fiz um painel em aço inox, todinho perfurado. É uma chapa em aço inox perfurada para receber os módulos em cima, a bancada, os nichos, tudo, que eu acabei usando todo em laca preta para ficar mais cara ainda, né? Mais o perfil de menino. Bom, o quarto da menina, se você olhar, começar pelo teto. Eu achei bárbaro esse trabalho em gesso. Bárbaro, nunca tinha visto. Ficou bonito, né? Ficou diferente. Então, na verdade, o trabalho do gesso, realmente eu criei para uma mostra de decoração que teve no ABC o ano passado. E eu repeti aqui porque a característica da filha deles, ela me pediu um quarto totalmente estilo vintage. E foi, achei que coube super bem. Então, se você ver, ele sai completamente fora do estilo da casa, do contemporâneo. Então ele tem trabalhos de papéis de paredes de 4 desenhos diferentes, o trabalho todo requintado da marcenaria que foi feita, né? E também a parte dos rococós, que é o mobiliário dela, é totalmente diferente. Poltrona Luiz XV, cadeira Luiz XV, que tem tudo a ver também com o perfil e o que ela pediu para que eu realizasse. O quarto do casal? Olha, na verdade, eu acho que o quarto do casal foi o maior desafio nessa área íntima, porque ele eram 3 ambientes bem distintos, vamos dizer, o dormitório, a sala de banho e o closet. E, na verdade, o que eu fiz? Eu apostei com que a gente abrisse esse espaço, eles também acreditaram na ideia, então eu fiz a sala de banho integrada ao quarto, né? Usei só o vidro pela questão do vapor, mas a hora que você abre a persiana, você tem todo um link dos 3 ambientes, então valorizou completamente o projeto e o quarto. Ao mesmo tempo, dando uma certa um ambiente isolado, quando você quer usar para... Exatamente. E foi um ambiente todo assim, ajudado, todo feito o projeto, todo com a Blanco Design, que me ajudou a concretizar em cada espaço desse exatamente o projeto como eu queria, na cor que eu precisava. Essa arquiteta fala muito bem, porque ela é professora, vou dedurar. Fala, nossa, que desenvoltura. Sou professora de design também, por isso. Muito bom, então é isso também, né? Tem muito estudo por detrás dessa mulher aqui. Ó. Eu queria te dar os parabéns. E por todo esse talento, toda essa apetidão criativa que você tem, eu queria te dar um presente da Sabrina Joias. Nossa, que também trabalha com design em joias maravilhosos. Você vai ver uma peça aí de alta joalheria, o acabamento é tudo de alta joalheria. Né? A Sabrina Joias hoje está em todo o Brasil, que você pode entrar no site e também pode ter uma joia como essa da Gisele Pacheco, um brinco muito lindíssimo. Muito obrigada. Querida, prazer em conhecê-la. Seja muito feliz, você é muito agradável, muito inteligentíssima e uma arquiteta de muito bom gosto. Muito obrigada, eu que agradeço vocês, a oportunidade e estamos aí, quem sabe, num próximo projeto. Não tenha dúvida disso, daqui a pouquinho a gente volta com muito mais.